bom dia. Ótima quinta-feira a todos nós, na paz do Senhor Jesus Cristo. A palavra nos ensina que não devemos desanimar diante das dificuldades, e sim devemos nos esforçar e trabalhar, pois o Senhor nos diz que é conosco e seu Espírito habita entre nós. Por isso não há o que temer, pois se Deus é por nós, quem se levantar contra nós estará se levantando também contra Ele. Nosso Pai e Criador nos ensina que sejamos pacíficos e estejamos de acordo com a Sua vontade, pois o Senhor nos quer puros, em espírito e em verdade, para que desta forma possamos viver em comunhão com nossos irmãos. Os arrogantes serão arrancados do meio do povo do Senhor. Deus no comando, permanente e eternamente. Amém. Abraços.